Salve galera! E rapaziada, tô chegando aqui na cidade de Serrinha, Bahia. Cidade de Serrinha do nosso amigo Jocimar. Salve pra você, Jocimar, meu querido. Um abraço. Tô passando aqui na sua cidade. Vou atualizar para você aí o vídeo aí, para você ficar por dentro. Dia 21 de abril de 2019, meu garoto. Tô passando aqui, beleza? Aquele abraço. Jocimar, tem um canal aí, rapaziada. Amante da estrada. Canal super bacana, hein? Vai lá no canal do nosso amigo Jocimar, amigo, amante da estrada, amante da estrada, show de bola. Rapazinho do Celta ali que eu tava atrás, pareceu até com ele, rapaz, mas tenho certeza se é ele não, tá até parecendo com ele. Celtazinha prata. Estamos chegando aqui, cidade de Serrinha, Bahia. Cidade da vaquejada. Ô, terra da vaquejada boa. Serrinha, Bahia. Pra quem não sabe, a maior vaquejada do Brasil é aqui, hein? Não inventa outra aí não. Inventa outra não, que é réplica. Serrinha, Bahia. Parque Maria do Carmo. Parque Frajola Caltro, Chicote Estrala, meu filho. Vaquejada aqui de todo lado. E vamos acelerar, porque ainda tem dois caroços para nós chegar. Cara, assim ainda tem uns 30 carocinhos ainda, beleza? Vamos que vamos. Aqui devagarzinho, tá? Saindo aqui. Xé. Nós tá de moto, rapaz. Nós vai ficar em trânsito. Aí não dá, né, galera? Essa é a vantagem da motoca para você viajar. Mais um ponto positivo aí. Quem vê assim, né? Eu vejo assim também. Que é acolá você. Trânsitozinho, você vai cortando de boa, meio ligado, né? Pode ir cortando na direita assim, um doido lhe fechar e você tá errado, tem que ficar quieto, mas você fica ligado, viu que deu, vai embora. O negócio de ficar fazendo sebo não, sai fora logo. Teofilândia, direita, é sentido Teofilândia, próxima. Deixar mais uma para trás, hein, galera? Serrinha tá ficando para trás. A próxima é Teofilândia. Vamos em busca. O radar, o cara mete o pé para andar, quando sai é em cima, aí tem que queimar pastilha de freio. Vamos que vamos, galera. Vamos
andar, tem até o Finlândia ainda, hein? Tá ficando pra trás, Serrinha. Serrinha, Serrinha, tchau, Serrinha. Até a próxima. Obrigado, tchau. Cavalo de aço aqui, quebra mola baixa, não tem essa não. Vambora. Quebra molazinho aí, minha volta, mas vai pra você. Aí na rodovia sem capacete, empinando moto na rodovia, empinando moto sem capacete. Aí a polícia não aparece uma hora dessa, né? Aí o pai de família, o trabalhador, tá indo com sua motinha aí, tudo certinho, tudo em dias. Ele caça um motivo pra embaçar com o cara e prender o cara, arrombar com o cara. Cadê que nessas horas não aparece uma viatura? Alô, polícia rodoviária! Alô, polícia militar! Serrinha! Vamos tirar essas coisas aí da pista, isso aí causa acidente, moço! Tá o cara com sua família aí de lazer numa rodovia dessa aí, tem uns caras desses aí, eu sinceramente não apoio esse tipo de coisa. Quer empinar? Dá grau, caralho? Vai dar grau, mas vai pra roça. Aí tem tanta roça aqui mesmo, vai pra roça. Bem deserta aí, vai pro campo, vai dar grau na rodovia. Aí não dá, né, galera? Aí é osso. Valeu, galera. Vou ficando por aqui. Logo mais a gente volta aí. Valeu, tchau.